O que é vida? É difícil responder, pois as coisas que consideramos vivas possuem características e capacidades muito diversas. Uma coisa podemos dizer: na vida está presente a interação entre os seres vivos, entre os compostos orgânicos e inorgânicos, metabolismo, mutação e adaptação, movimento e reação, crescimento e reprodução. No planeta Terra, podemos estudar a vida olhando diferentes organizações, desde as células até a biosfera. Neste vídeo, enfocaremos uma destas organizações: os biomas brasileiros. Mas você sabe o que são biomas? Não. Sei lá, algum ferimento, alguma mancha que aparece. Meu professor de colegial dizia que era um ecossistema de elite. Biomas? Ah, sei lá, reunião dos... fauna e flora, assim, uma coisa assim? Não, sei o que que é. O que é? Um bioma pode ser definido como um conjunto de comunidades vegetais e animais determinadas por fatores climáticos que ocupa grandes extensões geográficas. Conheceremos melhor esses biomas viajando com Zeca, um aventureiro que sempre que pode larga a vida tensa na cidade para conhecer o Brasil. Vamos nessa? Os Campos Sulinos ocupavam originalmente o estado do Rio Grande do Sul, estendendo-se por países vizinhos como Uruguai e Argentina. É uma região de clima subtropical, com verão quente e inverno bem frio, além de chuvas regularmente distribuídas. O povo daqui de Bagé, no Rio Grande do Sul, me ensinou que a vegetação dos Campos Sulinos é basicamente herbácea, com predominância de gramíneas. Mas existem também arbustos e pequenas árvores que podem ser encontradas em forma de arvoretas, ou agrupadas no que chamamos de capões arbóreos. Nos Campos Sulinos vivem mamíferos como o tatu-galinha e o cachorro-do-mato. O cachorro-do-mato pode se alimentar de aves como a perdiz e até mesmo um pica-pau, porém não consegue caçar um gavião e muito menos uma ema. A floresta de araucária ocorre na região sul, em consequência das baixas temperaturas, e na região sudeste, em locais de baixa temperatura, devido à altitude elevada. É uma região de clima permanentemente úmido, sem estação seca. Sua vegetação apresenta-se mais densa nas encostas de morros e próximas a cursos d'água, ou ainda sob a forma de capões, que são manchas associadas a formações de campos. Aqui em Lages, Santa Catarina, deu para perceber que, apesar de predominante, as araucárias, ou pinheiro do Paraná, não são as únicas espécies vegetais dessa região, que é composta ainda pelo podocarpus, a erva mate, a canela e a samambaia-su, que é a maior samambaia do país. Essas espécies, que precisam de pouca luz para viver, encontram condições ideais sob a sombra da araucária, proporcionada pelo desenho único de sua copa. O pinhão não vem da araucária? A araucária é uma planta dioica, ou seja, existem árvores masculinas e femininas. Seus órgãos reprodutores são os estróbilos. O feminino é maior e o masculino menor. O pinhão é a semente, resultado da fecundação. O pinhão é encontrado nos estróbilos femininos, sendo uma importante fonte de alimento. Animais como a gralha azul e a cutia, ao esconderem as sementes no solo para comer depois, contribuem para a disseminação da araucária. Legal! O
O Cerrado ocupava originalmente todo o Planalto Central. Parte de Minas Gerais, São Paulo, Bahia, Maranhão, Piauí, além de manchas menores na Floresta Amazônica e Paraná. É uma região de clima tropical, com uma estação seca bem definida, que cria condições para a ocorrência de fogo. O fogo, juntamente com outros fatores como diferentes tipos de solo e atividades humanas, faz com que o cerrado assuma fisionomias variadas. Cerradão, cerrado, campo sujo e campo limpo. A quantidade de nutrientes do solo e o fogo também influenciam na morfologia de árvores e arbustos. Algumas hipóteses sugerem que as folhas são duras e os troncos têm casca grossa, devido à falta de alguns nutrientes no solo e excesso de outros elementos químicos. Ou que a planta cresce tortuosa por causa dos traumatismos causados por fogo e por animais. Sabe, está escrito no livro de biologia que aqui no Cerrado, como em outros biomas, os animais estão adaptados ao ambiente em que vivem. Aqui em Aporé, Goiás, eu vi um bom exemplo disso. Um lobo-guará, que com suas pernas longas e esguias, movimentava-se melhor para buscar seu alimento nos campos, onde passava a maior parte do tempo. Enquanto o cachorro-vinagre, com suas pernas curtas, caçava de maneira mais eficiente nas regiões de mata. A Mata Atlântica ocorria originalmente nos estados do Piauí, Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco, Alagoas, Sergipe, Bahia, Minas Gerais, Espírito Santo, Rio de Janeiro, São Paulo, Mato Grosso do Sul, Goiás, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Ela se desenvolve em diferentes climas, sendo a elevada precipitação o fator determinante de sua distribuição. O solo da Mata Atlântica é, em geral, raso e pobre em nutrientes. No entanto, ela é considerada uma das regiões de maior biodiversidade vegetal do planeta. Mas como esse bioma se desenvolve tanto nessas condições? A elevada precipitação, ao lado de outros fatores, favorece essa grande diversidade. Além disso, existem algumas interações de micro-organismos e vegetais que facilitam a rápida ciclagem de nutrientes, ajudando o vegetal a sobreviver em um solo pobre. No estrato superior, as copas das árvores apoiam-se umas nas outras, auxiliando a sustentação no solo raso. Uns biólogos que trabalham aqui em Cananéia, São Paulo, disseram que essa grande diversidade vegetal favorece a existência de muitas espécies animais, como aves e macacos, que ocupam os estratos superiores e raramente descem ao chão. É o caso do bugio, que grita para marcar seu território. Outros animais, como onças e urutus, ocupam o estrato inferior. Os biomas costeiros são encontrados ao longo do litoral do Brasil e seus ambientes mais representativos são os mangues e as restingas. Apesar de serem muito diferentes, ambos são influenciados pela salinidade do mar. Os manguezais vão do Amapá a Santa Catarina, ocorrendo em alguns locais onde a água do mar inunda periodicamente o leito dos rios, formando um ambiente salobro. O solo dos mangues é lodoso, com alto teor de sal, grande quantidade de matéria orgânica e pouco oxigenado. Olhando para a vegetação, dá para notar adaptações especiais nas raízes e caules, para ajudar na fixação e respiração, e nas folhas, para eliminar o excesso de sal. Eu vi caranguejos escavando suas tocas, ajudando a oxigenar o solo. Vi também muitos peixes e camarões, usando o mangue para desovar, e muitas aves querendo comê-los. As restingas vão do Pará ao Rio Grande do Sul. São regiões de transição entre a Mata Atlântica ou Amazônica e suas respectivas praias. O solo é arenoso, retendo pouca água, pobre em nutrientes e com alta concentração de sal, que vai diminuindo em direção à mata. Aqui as plantas possuem raízes extensas e superficiais que as fixam no solo e aumentam a área de absorção de água.
Os animais daqui, devido à variação entre mata, restinga e praia, alojam-se no ambiente em que melhor sobrevivem. A caatinga ocupa quase todo o Nordeste brasileiro e o Nordeste de Minas Gerais. O clima é semiárido, com chuvas irregularmente distribuídas e temperatura média de 27 graus. A umidade relativa do ar é baixa e o solo, em geral, é bastante pedregoso e pouco profundo, retendo pouca água. Em certos trechos, nem existe cobertura vegetal contínua e a rocha fica visível. Dá para ver que a vegetação da caatinga está bem adaptada a esse conjunto de fatores. Aqui em Acari, no Rio Grande do Norte, eu vi plantas com caules, raízes e outras estruturas subterrâneas que armazenam água e nutrientes. Existem vegetais que não têm folhas, como o mandacaru e o xique-xique, e outros que as perdem durante a seca. Os animais desenvolvem estratégias para viverem nesse ambiente, como os insetos e os anfíbios, que diminuem as atividades nas horas mais quentes, ou como o mocó, que se esconde em buracos no solo ou sob lajes de pedra durante o dia. Ocupando cerca de 42% do território brasileiro, a floresta amazônica estava originalmente distribuída nos estados do Amazonas, Pará, Acre, parte do Amapá, Rondônia, Roraima, Mato Grosso, Tocantins, Maranhão e estendendo-se pela Guiana Francesa, Suriname, Guiana, Venezuela, Colômbia, Equador, Peru e Bolívia. A Amazônia brasileira está em uma região de clima tropical, com temperatura média de 26 graus e com período menos chuvoso, que vai de julho a setembro, e outro mais chuvoso, de dezembro a abril. O povo daqui de Barcelos, na Amazônia, diz que a floresta pode ser dividida em três tipos, de acordo com o relevo e a quantidade de água. Tem a mata de igapó, que é quase sempre alagada, com plantas mais selecionadas para esse ambiente. A mata de várzea, que com terrenos baixos, sujeitos a inundações, tem o solo enriquecido devido à deposição de sedimentos. E tem a mata de terra firme, que nunca é inundada e é adaptada à pobreza de nutrientes do solo. É a que ocupa a maior região da floresta e possui as árvores mais altas. A floresta amazônica é bem parecida com a mata atlântica e também pode ser dividida em estratos. E como lá, aqui também existem animais que dificilmente descem ao solo, pois encontram em seu estrato tudo o que necessitam para viver. A Amazônia possui ainda uma fauna aquática muito diversificada, com peixes, répteis e grandes mamíferos aquáticos, como o peixe-boi e o boto. O Pantanal situa-se no Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, estendendo-se por países vizinhos como a Bolívia e o Paraguai. Possui clima com estações de chuva e seca bem demarcadas. Nos meses de outubro a março, o rio Paraguai e seus afluentes transbordam, deixando o Pantanal alagado e fertilizando a terra pela deposição de argila, silte e detritos orgânicos. As águas baixam a partir de abril e o solo torna-se seco novamente. A flora e a fauna do Pantanal são influenciadas pelo Cerrado, pela Amazônia e pelos Campos Sulinos. A vegetação é influenciada pelo tipo de solo, pelo relevo e pelas inundações. Desta forma, misturam-se plantas de Cerrado e floresta amazônica, com plantas de regiões alagadas e outras de regiões muito secas. Assim, não deve ser considerado um pântano, como pode ser observado em Cáceres, no Mato Grosso, e em Miranda, no Mato Grosso do Sul. A abundância de vegetais terrestres, aquáticos e de peixes atraem animais de regiões que o cercam.
formando uma complexa teia alimentar. Acho que essa minha viagem deu uma noção para vocês das interações necessárias para compor esse tipo de organização de vida, que é o bioma. Você se lembra? Mutação e adaptação. Crescimento e reprodução. Interações dos seres vivos entre si e com o ambiente. Mas a ação humana tem modificado esses biomas. Infelizmente, muitas dessas modificações têm sido feitas de maneira que causam degradação. Mas nem tudo está perdido. Existem ações como a criação de legislação de proteção ambiental, formação de unidades de conservação, reflorestamento, agricultura orgânica, dentre outros, que contribuem para a conservação destes biomas. E o que eu posso começar a fazer? Você pode começar conhecendo mais os biomas por meio de leituras e atividades práticas, conhecendo sua região e conversando com os moradores mais antigos, visitando unidades de conservação, cobrando políticas de proteção ambiental, consumindo menos água e energia. Enfim, todas as atitudes que direta ou indiretamente ajudem na proteção dos biomas.